Levantai os vossos olhos para cima, ó remidos do Senhor Jesus. A figueira mostra que se aproxima, o verão brotos já produz. Levantai, levantai vossos olhos para o céu, onde Jesus virá. Levantai, levantai, a redenção breve se fará. Muitos dizem que Jesus está tardando para vir buscar o povo seu, que nos dias de Noé estão pecando sem temer o bondoso Deus. Levantai, levantai vossos olhos para o céu, onde Jesus virá. Levantai, levantai, a redenção breve se fará. Muitos como Faraó estão dizendo: quem é o Senhor para lhe ouvir? E também o coração endurecendo, mas as pragas estão pra vir. Levantai, levantai vossos olhos para o céu, onde Jesus virá. Levantai, levantai, a redenção breve se fará. Arrebatado eu para o céu, quem dera, pois a igreja Cristo levará. A figueira está em flor, é primavera, levantai os vossos olhos já. Levantai, levantai vossos olhos para o céu, onde Jesus virá. Levantai, levantai, a redenção deve se parar. Glória a Deus, amém, amém. Amém. Eu cumprimento a todos com a paz do Senhor. Amém. Vamos estar de pés, vamos ler a palavra de Deus. Para essa feita, eu os convido para abrir a carta do apóstolo Paulo aos Romanos, no capítulo 1. Vamos ler dois versículos, mas de suma importância por parte da palavra de Deus. Carta do apóstolo Paulo aos Romanos, capítulo 1. Leremos o versículo 16 e o versículo 17. Amém. Não me envergonho do Evangelho, pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, primeiro do judeu e depois também do grego, pois nele se descobre a justiça de Deus de fé em fé, como está escrito: o justo viverá pela fé. Amém. Somente esses dois versos. Vamos estar orando, agradecendo a Deus pelo motivo de estarmos na presença dEle, aqui, dando louvor e glória ao nome dEle, porque se nós estamos aqui, é porque nós temos fé num Deus fiel e verdadeiro. Meu Deus, Pai, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, Senhor, nós estamos reunidos aqui no Teu nome, ó Deus eterno, estamos reunidos aqui, Senhor, pela força e o poder do Teu Filho amado Jesus, que padeceu por nós
E estamos aqui, Pai, pelo entendimento que o Teu Espírito Santo se move em nós, nos proporcionando uma fé genuína, uma fé verdadeira, ó Pai, a qual nós possamos vivê-la, ó Pai, nos nossos dias, em cada momento, e a qual nós não nos envergonhamos, mas pelo contrário, nós a levamos, ó Pai, assim como o Seu Santo Apóstolo Paulo levou, ó Pai, ali para Roma aquela palavra, nós vamos levar aqui para Rio Verde, Goiás, no Brasil e até os confins dos séculos, Pai, porque, meu Deus, nós vivemos pela fé, fomos justificados para o Teu Filho, ó Pai, e fomos salvos, ó Deus, através do sangue de Jesus Cristo. Meu Deus, ajuda-nos a nós, recebe nesta hora o nosso louvor, a nossa adoração, aquilo que será proclamado pelo nome do Senhor e o nome do Seu Filho amado Jesus. Move em nós através do Teu Espírito Santo, é o que nós suplicamos nessa noite, ó Deus, em o nome do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Nós vamos ouvir o irmão Iraquitã, que vai louvar a Deus. Ele está esses dias aqui conosco, nos alegrando. E sempre que chega, já com toda a liberdade de trabalhar. E nós o consideramos como membro dessa igreja, apesar de estar lá no Amazonas. A paz do Senhor para a igreja. Vamos louvar o nosso Deus, glória a Deus, pois Ele é tremendo, Ele é grande, Ele é poderoso, Ele está aqui no meio desta igreja. Por isso temos motivo nesta noite de louvar, engrandecer e bendizer o Seu santo e poderoso nome. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Oh, aleluia. Fala, Daniel, o que aconteceu? Eu tenho uma cova para entrar. Conta, Daniel, o que vais fazer? Eu também não sei, o jeito é só orar. Se eu orar, o céu vai mover. Se eu orar, Deus vai responder. Se eu orar, Deus vai agir, vai entrar na cova e o leão vai dormir. Durante aquela noite, o rei não descansou. Por causa de Daniel, até os músicos dispensou. A população pensou, vamos ver Daniel na cova, moído, morrer. Se eu orar, o céu vai mover. Se eu orar, Deus vai responder. Se eu orar, Deus vai agir. Vai entrar na cova e o leão vai dormir. Aleluia,
tudo depende da tua oração. Você dobrando seus joelhos perante o Senhor, ele responde. Daniel caiu na cova, o povo se espantou. Passaram horas e minutos, nenhum grito se escutou. De manhã bem cedinho, o rei foi lá pra ver. Voltou maravilhado com Daniel a dizer. Naquela noite eu pude ver a presença de Deus a me envolver. Em cada volta que o leão dava em mim, eu ouvia uma voz falando assim. Calma, Daniel, eu sou o Senhor. Não tenha medo não, o leão me escutou. Eu ordenei a ele para que fosse se deitar. Durante esta prova o leão vai jejuar. Calma, Daniel, eu estou aqui. Se você tiver com sono, Daniel pode dormir. Aí tem travesseiro, deita em cima do leão. Durante aquela noite foi só glória e unção. Calma, Daniel, eu sou o Senhor. Não tenha medo não, o leão me escutou. Eu ordenei a ele para que fosse se deitar. Durante esta prova o leão vai jejuar. Calma, Daniel, eu estou aqui. Se você tiver com sono, Daniel pode dormir. Aí tem travesseiro, deita em cima do leão. Durante aquela noite foi só glória e unção. Foi o Senhor Jesus que estava lá. Aleluia! Calma, Daniel, eu sou o Senhor. Não tenha medo não, o leão me escutou. Eu ordenei a ele para que fosse se deitar. Durante esta prova o leão vai jejuar. Calma, Daniel, eu estou aqui. Se você tiver com sono, Daniel pode dormir. Aí tem travesseiro, deita em cima do leão. Durante aquela noite foi só glória e unção. Foi o Senhor Jesus que estava lá. Foi o Senhor Jesus que estava lá. Em nome de Jesus, e ele está aqui nesta noite. Aleluia. Graças a Deus. Bom é louvar ao Senhor. Bom é estar na sua presença. Aleluia. E nós que viemos aqui para adorá-lo, nós estamos no lugar certo, porque ele está aqui para receber o nosso louvor. Nós queremos apresentar o pastor Abílio. Pastor Abílio, que é nosso aqui, está ali na Bahia por uns dias. Fica de pé, pastor Abílio. Lá da cidade que está residindo aí, Urandi. Os irmãos querem saudá-lo com bem-vindo, que diremos? Bem-vindo, em nome de Jesus. Graças a Deus. Meus queridos irmãos, o horário de verão se foi, né? E aqueles que chegavam às 8, agora estão chegando às 7:30. Ou vão chegar às 7:30. Mas nós que vamos cumprir o mesmo horário, vamos chegar às 19 horas, e eu fico feliz, porque realmente a gente vai mais pelo tempo, né, no horário de verão. Então está claro ainda, a gente pensa que está cedo, e muitas vezes chegamos correndo da igreja ou até em outro compromisso por causa do horário. Mas graças a Deus, acabou o horário de verão e nós estamos aqui para adorar a Deus, e eu tenho certeza que Deus vai receber o nosso louvor e a nossa adoração. Glória a Deus.
sempre acontece. Quando eu começo a orar, é um som de Deus que está nesse lugar. Muralhas não resistirão, o inimigo não suportará. É a unção de Deus que está neste lugar. É a unção de Deus que está neste lugar. Algo vindo do céu arde em meu coração, explode. Só os que estão com desejo de adorar ao Rei dos Reis, ao Senhor dos Senhores, levante a sua mão, adore a Ele, exalte a Ele nesta noite. Glória seja dada ao nome do Senhor. Alguém diz assim, mas o culto não está bom. Ah, o culto não está do jeito que eu gostaria. Quem presta o culto sou eu e você. Então você quer um culto bom, avivado, um culto abençoado, então dê o seu melhor, porque Deus recebe o nosso culto nesta noite. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. As crianças já podem subir para o culto até 10 anos. A ti, ó Deus, te ofertar em louvor e entregar e derramar os seus planos.
teu bem, andar com Deus. O Senhor conhece os que são seus, ouve a voz sincera de um adorador. Ele conhece a sua voz. Ele ouve a sua voz sincera como adorador. Pergunta para o irmão que está do seu lado, aí, para a pessoa que está do seu lado, você é um verdadeiro adorador? Aí diga para ele assim, ó, o Senhor ouviu a sua adoração, Ele conheceu a sua voz, aleluia, nós somos soldados, fazemos parte desse exército, e quem já serviu, ou quem já viu, né, no exército, como ele ouve a voz de comando, e ele fica em prontidão. Ele não fica de qualquer jeito, ele não pode chegar de frente do seu superior de qualquer maneira, e muitas vezes alguém fica de qualquer maneira, não está muito aí nem preocupado, mas nós que somos soldados, valentes, estamos dispostos, estamos prontos para adorá-lo, para servi-lo, para render-lhe graças nesta noite. Enquanto você adora, Deus derrama sobre a sua vida a unção, a graça, o poder. Aleluia, aleluia, Jesus, nós te adoramos, ó Pai, dê o seu melhor para Ele, esse momento de nós adorarmos ao Senhor, com a nossa voz, dizendo glória a Deus, aleluia, xerê manahai, Pai. Quantos querem renovação aqui nesta noite? Então peça para Ele. Precisa, necessita muito mais, de ti. Aleluia, Jesus. Renova-me, Senhor.
Ele vai te renovar nessa noite. Vai recebendo a renovação espiritual na sua vida, sentindo o toque do Espírito Santo na sua vida nessa noite. Levante suas mãos para cantar conosco e confesse a Ele. Porque tudo que há dentro de mim, seja sincero diante do Senhor agora, necessita ser usado, Senhor. Porque tu canta bem forte. Dentro de mim, aleluia. Necessita ser mudado, Senhor. Transforma as nossas vidas, Senhor. Porque tudo que há você quiser aplaudir a Ele, com a sua boca adorá-lo, dizer muito obrigado, Senhor, nós somos dependentes de Ti. Tem pessoas por aí que se acham autossuficientes, mas nós somos dependentes de Ti, Senhor. Nós somos 100% dependentes do Teu agir, do Teu querer em nossa vida. Aleluia. Espírito Santo está aqui nesta noite. Ele está confortando vidas aqui, pessoas que chegaram talvez tristes, abatidos, mas vieram aqui ao começar a adorar, sentindo a presença do Espírito Santo nesta noite. Oh, Espírito Santo, tenha liberdade em nosso meio. Tenha liberdade, Espírito Santo, aqui na tua casa. Oh, Espírito Santo, move os corações nesta noite, renova vidas, ó Espírito Santo de Deus, queremos sentir mais e mais da Tua presença. Teus olhos revelam que é, ó Espírito Santo, nada posso esconder. Que não sou nada sem Ti, ó fiel Senhor. Tudo sabes de mim. Ele sonda, Ele conhece. Quando sondas meu coração e tudo podes ver. Tem dentro de mim.
vida, há uma só verdade, que quando me sondas, nada posso ocultar. Só os que reconhecem que Ele é fiel. Tu és fiel, Senhor. Eu sei que Tu és.
permaneces assim. Ele é fiel. Fiel, Senhor. Aleluia, Jesus. Tu és fiel, Senhor. Fiel, Senhor. Meu Deus. Levante a sua mão e adore ao Senhor. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Os irmãos podem estar assentados. Quantos estão felizes por estarem aqui? Eu estou muito grato ao meu Deus por esta oportunidade que Ele me dá de mais uma vez me reunir na igreja, juntamente com os meus irmãos, para um momento de culto, de louvor e adoração ao nosso Deus. É muito bom estar aqui. Você que veio é um privilegiado. Nós somos privilegiados. Abra sua Bíblia comigo, o Evangelho do Senhor Jesus, onde Marcos escreve. Capítulo de número 5. Nós vamos ler alguns versículos aqui nesse capítulo. Mateus capítulo 5, versículo 1 a seguir. Marcos. É porque eu queria ler lá em Mateus 8, mas nós vamos ler Marcos 5. Amém? Diz assim o texto sagrado: entrementes, chegando à outra margem do mar, à terra dos Gerazenos, ao desembarcar, logo veio do sepulcro ao seu encontro um homem possesso de espírito imundo, o qual vivia nos sepulcros, nem mesmo com cadeias alguma podiam prendê-lo, porque tendo sido muitas vezes presos com grilhões, cadeias. As cadeias foram quebradas por ele, os grilhões despedaçados, e ninguém podia subjugá-lo. Andava sempre de noite e de dia, clamando por entre os sepulcros e pelos montes, ferindo-se com pedras. Quando de longe viu Jesus, correu e o adorou, exclamando com alta voz:
Que tenho eu contigo, Jesus, filho do Deus Altíssimo? Conjuro-te por Deus que não me atormentes. Porque Jesus lhe dissera: espírito imundo, sai deste homem. Perguntou-lhe: qual é o teu nome? Respondeu ele: Legião é o meu nome, porque somos muitos. E rogou-lhe encarecidamente que os mandasse para fora do país. Ora, pastava ali pelo monte uma grande manada de porcos. E os espíritos imundos rogaram a Jesus, dizendo: manda-nos para os porcos, para que entremos neles. Jesus o permitiu. Então, saindo os espíritos imundos, entraram nos porcos, e a manada, que era cerca de 2.000, precipitando-se despenhadeiro abaixo, para dentro do mar, se afogaram. Os porqueiros fugiram e o anunciaram na cidade pelos campos. Então saiu o povo para ver o que sucedera. Versículo 15: indo ter com Jesus, viram o endemoniado que tivera a legião, assentado, vestido em perfeito juízo, e temeram. Os que haviam presenciado os fatos contaram-lhes o que acontecera ao endemoniado e à cerca dos porcos. E entraram a rogar-lhe que se retirasse dali. Ao entrar Jesus no barco, suplicava-lhe o que fora endemoniado que o deixasse estar com ele. Jesus, porém, não lhe permitiu, mas lhe ordenou: vai para a tua casa, para os teus, anuncia-lhes tudo o que o Senhor te fez e como teve compaixão de ti. Então ele foi e começou a proclamar em Decápolis tudo o que Jesus lhe fizera, e todos admiravam. Você pode dizer amém? Meus irmãos, nós temos aqui nesse texto a história da cura do endemoniado gadareno. Nós conhecemos muito a história e, quando lemos, nós falamos algumas frases: Deus me livre, sangue de Jesus tem poder. Se a gente não fosse crente, falaria assim: cruz, credo. Porque é um quadro sinistro. Nós temos aqui um homem possuído por demônios, vivendo no cemitério, que vivia entre os sepulcros, gritando e metendo medo em todos que por ali passavam. Imagina só, um homem vivendo dentro de um cemitério, gritando e se ferindo com pedras. Era uma figura, no mínimo, patética. Era a situação desse homem. Agora, é bom que nós entendamos que esse homem não nasceu endemoniado. Esse homem nasceu uma criancinha perfeita, linda. E certamente, no dia do nascimento desse menino, fizeram festa. Ouçam bem, fizeram festa. Porque na época existia toda uma expectativa em torno de uma gravidez. Quando anunciavam a gravidez, os olhos da família se voltavam para a barriga da mamãe. O papai torcia para que nascesse um menino, macho, homem. Porque nessa época a vida era ganhada, conquistada na força do braço. O homem que tinha muitos filhos, homens, era tido como bem-sucedido. Ventura aguardava o futuro, porque se ele se acercava de homens, ele tinha muitos homens para trabalhar,
conquistaria mais e o seu nome seria escrito na história como um vencedor. E nessa casa, na casa onde nasceu esse menino, certo dia, as parteiras foram convidadas para assistirem o parto e a notícia sai: nasceu um menino, é homem. A casa fez festa, porque era mais um para serrar fileiras. E é interessante entendermos que esse menino, quando nasceu, inspirou os pais. No costume dessa gente, eles não escolhiam o nome antes do nascimento, até porque não existiam os recursos de hoje. A ultrassonografia, que a criança já nasce, a gente sabe até, a criança nasce e a gente já sabe até com quem ela parece. Porque a ultrassonografia mostra detalhes. O nariz é da mamãe, a boca é do papai, porque os recursos mostram a fisionomia da criança ainda no útero. Nessa época, não. Não existiam os recursos que nós temos. Nascia a criança e os pais ficavam olhando para a criança, esperando a inspiração para dar nome à criança. E essa criança nasceu perfeita, os pais se inspiraram e deram nome. E eu tenho certeza que eles não deram o nome de endemoniado gadareno. Não olharam para o menininho dizendo assim: nasceu um capetinha. Nasceu um menino e esse menino vai ser o terror da nossa cidade. Não, nasceu uma criança e os pais alimentavam sonhos com esse menino. Ele não nasceu endemoniado, ele nasceu perfeito. Criancinha linda, sem dentes, banguelinho. E é lindo uma criança sem dentes. Mas, de repente, os dentinhos começaram a nascer. Nasceram primeiro os de leite. Aí troca os dentes, aí vem os outros que nós chamamos de definitivos, os que, se cuidarmos, nós temos a vida toda, e são 32. É isso mesmo, dentistas de plantão? 36, 8 para cortar, 4 para rasgar e os outros para triturar. É o Senhor Deus lá dos céus olhando e dizendo assim: olha, você até então não tinha dentes, você mamava. A coisa chegava para você prontinha, era só engolir. Agora o menininho vai crescendo, recebe dentes, é Deus dizendo: ei, para você sobreviver, você vai ter que mastigar, triturar, cortar, rasgar, triturar, engolir, para que você possa sobreviver. A vida começa a se dar agora por uma via não muito mais fácil como antes. Tudo chegava prontinho e de repente agora aquele menino começa a ter que fazer. Aquele menino foi conduzido enquanto pôde pelo papai e pela mamãe, aprendeu a andar. E agora, para que nós possamos chegar onde eu quero, aquele menino se vê de cara para o vento. O menino cresceu, o menino agora tem o controle da vida, o menino agora tem as responsabilidades da vida nas mãos. Agora não conduziria mais papai e mamãe. Quem conduziria? Eu não sei o nome que deram a ele, mas poderia ser o José. Agora o José tem a responsabilidade de conduzir a vida, de decidir, de optar por, de conduzir as suas decisões. E a vida desse homem se complicou. Não sabemos o que ele fez, mas sabemos
que a vida dele se complicou. Como disse e repito, ele não nasceu endemoniado. Ele nasceu puro, limpo, lindo, perfeito. E agora, quando ele tem a responsabilidade de conduzir a sua história, ele complica a história. Nós o encontramos agora, olhem bem para mim em nome de Jesus, nós o encontramos agora num cemitério, perdido, um farrapo humano, um homem que tinha e que teve todas as oportunidades que os outros da sua época tiveram, mas a vida complicou. E complicou quando ele tem a responsabilidade de escolher, de decidir. Quando agora ele já tem a consciência e a responsabilidade de decidir qual caminho vai tomar, decidir o que fazer dos seus dias livres, decidir o que fazer das suas horas livres. Olhe bem para mim, a humanidade se complica e é comprovado estatisticamente que o homem se complica com as suas horas vagas. Eu vou repetir, o homem se complica com as suas horas vagas. Fim de semana, terminei a minha jornada de trabalho. Para muitos, termina na sexta-feira, 6 horas da tarde. E existem as músicas da sexta-feira. Terminou, agora é só curtição. Agora eu tenho o direito de fazer da minha vida o que eu bem entender. Até as 6 horas da sexta-feira eu tinha um contrato, eu tenho um contrato com uma empresa, vendia as minhas horas e eu tenho responsabilidade e eu as entrego, eu cumpro, eu sou honesto. Mas se chega a sexta-feira e aí o que fazer das horas livres? O que fazer dos finais de semana? O que fazer das horas das quais eu tenho, ou nas quais eu tenho direito e posso fazer o que bem entender? Este homem se complicou quando tinha ou quando teve a responsabilidade de conduzir a vida. Nós o encontramos agora endemoniado. É a única vez que Jesus pergunta o nome de um demônio. Jesus sabia que era ele possesso e Jesus pergunta: qual é o teu nome? E o homem abre a boca e diz: o meu nome é Legião, porque somos muito. Na condução, aquele homem teve a subjetividade sequestrada. Aquele homem estava perdido. Aquele homem havia se perdido. Não sabia mais nem quem ele era. Tinha muitos nomes, conduziu a vida de forma irresponsável, pensando que a vida se dava num parque de diversões. Olhe para mim em nome de Jesus. Pensando que a vida aconteceria na perspectiva da festa. Aquele homem não considerou a realidade espiritual. Se complicou espiritualmente, a sua subjetividade sequestrada. Aquele homem agora está perdido, e certamente isso se deu num processo gradativo. Olhe bem para mim em nome de Jesus. As grandes perdas da vida do ser humano acontecem de forma gradativa. As grandes complicações do ser se dão de forma gradativa. Abre uma portinha aqui para o diabo, outra ali, concessão aqui, concessão ali.
Permissão hoje, permissão amanhã. Negocia hoje, negocia amanhã. E com isso a vida se complica. O que nós temos de homens e mulheres brincando nas redes sociais, como se pudesse administrar a subjetividade sem considerar a espiritualidade, sem considerar o que somos. Nós somos seres espirituais. Nas brincadeiras se abre portas para o diabo. Qual é o teu nome? O camarada chama Manuel. Aí ele põe lá, é John. Qual a sua altura? O camarada tem 1,50. Aí ele põe, eu tenho 1,98 m. Olhos azuis. Loiro. Aí ele tem lá um outro. Aí ele tem o Face. É o Face oficial. Que a esposa tem a senha. Que a esposa entra. Que o esposo entra. Que os filhos conhecem. Aí ele tem o... Como que chama aquele outro pastor, o Edmar? É o fake. Aquele que o camarada monta. Para ter... Aí só ele tem a senha. Aí lá ele põe o nome que ele quer. Aí ele lá, ele viaja na maionese. Ele brinca. Ele mente. Ele namora, abrindo portas no mundo espiritual, e o diabo entra. Tem gente que a gente pergunta qual é o teu nome, ele tem que respirar para lembrar, Oncotô. De repente, aqui o meu nome não é Pedro. Qual é o teu nome? Jesus olha para aquele homem e pergunta, qual é o teu nome? E ele diz, legião, porque somos muitos, em nome de Jesus Cristo. Deus nos trouxe aqui esta noite para ministrar aos nossos corações. Olhamos para a história do endemoniado gadareno e ficamos arrepiados, mas cuidado para que a sua história não termine como a história do gadareno, em nome de Jesus. Não abra concessões para o diabo, porque se abrir, ele entra e a desgraça acontece. Qual é o teu nome? Qual é a tua identidade? Oh glória a Deus, oh aleluia. O que você é? O que acontece lá dentro da sua alma? O que acontece nos teus pensamentos? Esse homem complicou-se espiritualmente, e as portas foram abertas no dia a dia. Eu volto a repetir, ele não nasceu endemoniado. Demônio não o invadiu. Capeta, o diabo, Satanás, o demônio, coisa ruim. Ele é tudo isso. Ele é maligno. Ele é astuto. Ele é inteligente e mau. A maldade é a essência do ser de Satanás. E ele é inteligente, mas ele é coerente. Eu não vou fazer apologia ao diabo, não. Mas nós temos que saber com quem estamos lidando. Ei, Satanás é coerente. Ele só entra se a porta for aberta. Ele só entra se o homem der legalidade. Ele só entra se nós assinarmos o documento. Cuidado, em nome de Jesus, tenhamos cuidado. O diabo anda em derredor como um leão, bramando, buscando a quem possa tragar. Eu não sei como você entrou aqui esta noite, mas Deus te viu e te trouxe aqui, e olha para você e pergunta assim: qual é o teu nome? Aleluia. O que você tem vivido?
Como é o seu dia a dia? Ei, o que você faz das suas horas vagas? O que você faz com aquele momento que ninguém está te vendo? O que você faz quando a sua esposa não está junto? Que você pegou um avião, desembarcou lá do outro lado do país e você não tem ninguém à sua volta. Tranquilo, aí vai para o hotel. O que você faz quando ninguém está te olhando? Saiba que no mundo espiritual existem olhos voltados para a sua vida. Saiba que o que você faz aqui é visto no mundo espiritual. O que você faz em São Paulo é visto no mundo espiritual. O que você faz em Dubai de férias é visto pelo mundo espiritual. O que você faz em qualquer parte do planeta é visto pelo mundo espiritual. E não se esqueça, ele está em derredor como um leão, buscando a quem possa tragar. Não abra a porta que ele entra. E quando ele entra, a desgraça acontece. Esse homem brincou e perdeu. Perdeu. No mundo espiritual, existem demônios que ficam esperando você abrir a porta para o diabo entrar. E eles entram sorrindo, gritando assim: perdeu, perdeu, perdeu. Esse homem perdeu. O texto diz que ele não podia habitar em casa. Oh, meu Deus. Quantos já perderam a casa? Quantos já perderam a família? Quantos, vindo para cá pelo WhatsApp, conversando com um homem que perdeu a esposa? A semana passada ele me liga em desespero, dizendo: pastor, me ajuda, vem aqui, eu preciso falar com o senhor. Encontro com ele, ele em lágrimas, dizendo: eu brinquei e perdi a minha esposa. Ele mora na fazenda. A esposa veio embora para a cidade. O pai dela tem uma casa e ela está morando na casa que o pai tem aqui com os filhos. E ele em desespero, e ele chorava, ainda essa semana, me pedindo: pastor, vamos lá comigo, eu quero ir lá, eu preciso ir lá, mas eu não tenho coragem de ir só, vá comigo. Aí sabe o que eu fiz? Eu entrei no carro e fui com ele. Cheguei, a mulher estava com o portão trancado, um cadeado, e ela olhou e disse: eu só vou abrir porque o pastor veio contigo. Aí ela abriu e eu entrei com ele, aquele homem em desespero, chorando, dizendo: eu quero a minha casa. E ele diz: eu brinquei, em nome de Jesus, não brinque, senão você perde. Feche a porta, senão ele entra e te rouba o que você tem de mais importante. Não podia habitar em casa. Para aí um pouquinho, meu amigo, minha amiga, minha irmã, meu irmão. Tem algo mais importante do que a nossa casa? Terminar a jornada de trabalho e voltar para casa sabendo que lá você tem uma esposa, ouça, uma esposa, uma mulher que Deus colocou ao seu lado, a sua companheira, a sua adjuntora, aquela que lhe é suficiente para dois pontos e as suas necessidades clamam e ela atende. Saber que chegando lá você tem a esposa, os filhos, aquele ambiente de paz, a mão do Todo-Poderoso estendida, dizendo: é lá, é família, e Deus tem negócio com família. Mas muitos estão brincando na internet de namorar. Em nome de Jesus, o mundo espiritual está de olhos voltados para a sua casa. E eu vim aqui como profeta de Deus essa noite para te dizer: fecha a porta. Esse endemoniado nasceu lindo, perfeito, bonitinho, lindinho, mas abriu portas e o diabo entrou. E agora nós o encontramos deformado, sabe, vivendo onde? No cemitério. Perdeu a casa. Eu lido com famílias, isso é recorrente. Sabe como tudo começa? Brincando. É um olhar, é uma palavrinha, uma conversinha. A moça, linda, perfeita,
futuro todo pela frente, e de repente aparece um malandro, um mala, com a baba de calango. Você é princesa. Você é. E feche a porta. Feche a porta. A vida complicou. O menino agora morava nos sepulcros, no cemitério. Vivia de restos de oferendas a demônios que eram deixadas lá. Subjetividade sequestrada. Não sei nem quem sou, não sei de onde vim, onde estou e nem para onde estou indo. Perdido. Casa, ele tinha, mas perdeu. Tentavam prendê-lo, mas o texto sagrado diz que ninguém podia detê-lo, ninguém podia segurá-lo. Amarravam e ele quebrava tudo, rebentava tudo e ia embora. Em nome de Jesus Cristo, Deus te trouxe aqui hoje e ele grita ao seu coração: para, para, para. Há tempo ainda, há tempo ainda. Cuide da sua alma, volte, abandone a prática do pecado. Eu vou falar aqui e vou falar com todas as letras: sexo é coisa muito séria. Tem gente pensando que sexo é meramente físico. Tem gente que pensa que sexo é meramente físico, que eu posso, ou que ele pode fazer, tomar um banho e tá limpo, e cada um toma o seu caminho. Você sabe quando acontece efetivamente um casamento? Efetivamente, falar, está casado, é quando o ato sexual é consumado. Ato sexual consumado promove laços de alma. A Bíblia diz que o homem que se deita com uma prostituta faz com ela uma só carne. É Bíblia. Tem gente pensando que sexo é brincadeira. Sabe por que eu estou falando isso aqui no microfone num domingo e sabendo que estou sendo transmitido? É porque estão gritando por todos os lados, dizendo que sexo fora do casamento é normal. Mas em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus, entenda: sexo é algo que acontece no físico, que tem influência direto na alma e que tem ecos para o espiritual. Em nome de Jesus, entenda, não brinque com o pecado. E tem gente pensando também que sexo é apenas quando o coito acontece. Sexo acontece numa troca de olhares. Sexo acontece quando o clima, a ambiência onde os dois indivíduos estão, sai do natural e entra naquele momento que a gente diz assim: rolou o clima. Tem gente brincando, tem gente pensando
que a vida se resume nesse barraco de couro, e estão se complicando, mas Deus nos trouxe aqui esta noite para dizer a mim e a você: cuidado com a sua vida, você é um ser espiritual, você é um espírito, possui uma alma e habita num corpo, esta é a sua realidade, o que você faz aqui tem ecos para a eternidade, o processo de ganhar e perder a alma se dá enquanto estamos aqui nesse barraco de couro. Amém? O texto diz que aquele homem se complicou a ponto de perder a casa. Poderia ter sido um sucesso, tornou-se um fracasso. Eu não sei qual o nome que deram, mas certamente deram o nome a ele, o nome dele, sonhando com um futuro brilhante, mas a vida complicou. A vida complicou. Mas sabe o que alegra muito o meu coração? Que Jesus foi a Gadara. Oh, glória a Deus. Sabe o que alegra o meu coração? É que Jesus foi a Gadara. Ei, Jesus visita Gadara. Jesus visita Gadara. Aquele homem teve a oportunidade de se encontrar com Jesus Cristo. Aquele homem se encontrou com Jesus e Jesus libertou aquele homem. Jesus liberta, meu amigo. De repente você esteve me ouvindo até agora e você já estava angustiado porque você brincou na internet, namorou, fez sexo fora do casamento, arrumou amante para aqui e para ali, e a vida está toda complicada, está difícil, você se perdeu, você não sabe mais nem quem é, a subjetividade foi sequestrada, você está perdido. Eu quero lhe dizer, Jesus visita a sua Gadara hoje, e ele tem libertação para a sua vida. Glória a Deus, glória a Deus. Jesus liberta, Jesus tem poder sobre demônios. De repente você chegou aqui e a sua alma não tem laços mais, é nó cego, não é nem laço, cheia de nó. Os nós podem serem desfeitos hoje aqui em nome de Jesus. A maldição do pecado pode cair por terra hoje em nome de Jesus. A história pode ser mudada hoje em nome de Jesus. Você pode sair daqui liberto para a glória dele. Em nome de Jesus, você pode se libertar. Glória a Deus. Aleluia. Jesus se encontra com aquele homem. Qual é o teu nome? Legião, perdido, não sei de onde vim, não sei onde estou, não sei para onde estou indo, está tudo complicado, a minha vida é um caos, a minha família está sendo mantida por um exercício, uma ginástica muito grande da minha parte, porque se descobrirem a vida que eu estou vivendo, cai tudo. E você de repente chegou aqui dizendo assim: eu não tô conseguindo mais segurar. Outro dia quase que a mulher pegou. O celular tem senha. O celular é escondido, porque se a mulher pega, aí ela vai ver. De repente você chegou aqui todo complicado. Eu tenho um conselho para te dar. Em nome de Jesus Cristo, corra para os braços do Senhor Jesus. Se entregue a Ele. Permita que Ele entre na sua vida. Permita que Ele alcance a sua história. Liberte a sua alma, para que as cadeias possam cair e você saia daqui livre, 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 para a glória daquele que te chamou. Fique em pé em nome de Jesus Cristo. Eu não quero entrar na questão territorial, os demônios, os porcos. Eu não tenho tempo, mas eu quero orar por você. Eu sei que Deus já falou ao seu coração. Não é pelo muito falar. Eu quero te dar um conselho. Entregue a sua vida a Jesus Cristo. Família. Família é o bem maior que nós temos aqui no planeta Terra. Casa. Eu tenho uma casa.
que o Senhor Deus me deu. Fica ali na rua dos Carajás, quadra 11, lote 10. É o meu oásis aqui no planeta Terra. Eu não vou me esconder no cemitério. Eu não vou habitar com a morte. Eu vou celebrar a vida com a minha família. O que você quer? O que você tem feito da sua história? Ei, o que você tem feito das suas horas vagas? Aquelas horas que você fala assim, eu não tenho compromisso com ninguém. Nós temos história de grandes homens que se complicaram nas horas vagas. Fim de semana, quando está tudo concluído, terminou tudo, e agora? O que você tem feito nas suas horas vagas? Hoje é domingo. Parabéns. Você veio para a igreja. Quantos agora ainda estão na mesa do bar? Quantos agora ainda estão na mesa do bar? Não voltaram para casa ainda. Você está aqui. E Jesus quer ter um encontro contigo hoje. Só para concluir, Jesus libertou o homem. Você pode dizer glória a Deus? Significa dizer que ele tem poder para libertar. As cadeias que eram colocadas não seguravam. Mas a palavra de Jesus tem poder. Sabe o que você precisa de Jesus na vida? Você já até disse a você mesmo que não faria mais, e voltou a fazer. Permita que Jesus mude a sua história hoje. Eu quero saber se nós temos alguém aqui que quer entregar a sua vida a Jesus Cristo. Se tem alguém, levante assim a sua mão dizendo, eu quero que Jesus entre na minha história e mude a minha história. Ei, você precisa, e Ele te deu a oportunidade. Onde está a primeira pessoa para Jesus Cristo? Levante assim a sua mão. Eu sei que é desafiador, mas você sabe que precisa, e o Espírito Santo de Deus agora fala ao seu coração. Não perca esta oportunidade. Onde está a primeira pessoa para Jesus Cristo? Que sabe que a coisa está complicando, que se não parar, o fim vai ser trágico. Levante assim a sua mão para Jesus. Onde está a primeira pessoa para Jesus? Em nome de Jesus, corra para a presença de Deus. Não perca a sua oportunidade. Não endureça o seu coração. Você sabe que precisa. Eu tenho apenas 5 minutos. E eu quero gastá-lo com esse apelo. Porque eu sei que alguém aqui precisa vir. Pastor, mas eu já sou crente. Não tem problema não. Entregue a sua vida hoje a Jesus Cristo. Lance a sua história nas mãos dele, que ele vai libertar a sua vida e vai trazer paz, e a sua história vai ser de um campeão, de um vitorioso, em nome de Jesus. Onde está a primeira pessoa para Jesus? Aqui, você está aceitando, já é crente, meu filho? Muito bem. Tem alguém para Jesus? Eu quero orar por você. Onde está a primeira pessoa? Que ouviu a palavra, entendeu. Esse é o evangelho de Jesus Cristo. Poder de Deus para libertar todo aquele que crê. Mas é necessário acreditar, é necessário crer, confessá-lo publicamente para que ele entre na história. Venha em nome de Jesus. Venha em nome de Jesus. Tem alguém? Aqui vem vindo uma vida aos braços do Pai Eterno. Jesus entra na história desta mulher hoje. Aqui nós temos uma irmã que veio render-se aos pés de Jesus. Ei, se você quiser vir aqui hoje num gesto de entrega, corra aqui para frente. Nós vamos orar e Jesus vai mudar a história da sua casa, da sua família, do seu lar,
em nome de Jesus. Tem mais alguém? Tem mais alguém para Jesus? Tem mais alguém que quer vir fazer uma entrega a Jesus Cristo? Em nome de Jesus, não se preocupe com a opinião pública. O que vão pensar? O que vão achar? O importante é o que Deus tem para fazer na sua vida aqui hoje. E o gesto de sair onde está, vir aqui, é render-se aos pés do Deus Todo-Poderoso, entregando a Ele a vida, a história, a sua subjetividade, a sua alma, o seu coração. Nós vamos orar. Feche os seus olhos. Deus, nós te louvamos, ó Pai, por esta oportunidade. Obrigado por esta vida que veio rendendo aos teus pés. Senhor, conhece a história desta mulher. E eu profetizo a bênção da salvação sobre a vida dela. Dê alegria a ela. Mude a história em nome de Jesus. Abençoe os teus filhos que vieram aqui em um gesto de entrega. Os que não tiveram condições de vir, mas que estão aí dizendo: eu preciso mudar, eu preciso de um milagre. Visite-os por tua bondade e misericórdia. Entre na história desse homem e dessa mulher. Livre-o, liberte-o, em nome de Jesus Cristo, ó Pai. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, amém. E graças a Deus. Que Deus abençoe a sua vida em Cristo Jesus. Muito obrigado, pastor. Glória a Deus. Glória a Deus. Deus continua abençoando nossos irmãos, né, que vieram aqui receber a oração. E nós vamos só glorificar a Deus, exaltar a Ele. E o conjunto de jovens, eu não sei se... Vamos ouvir o conjunto de jovens que vai louvar a Deus com o hino. Enquanto isso, nós vamos contribuir com os nossos dízimos e ofertas para o sustento do trabalho do Senhor. Irmão Ruiter, vamos fazer o seguinte, irmão Ruiter, vem aqui. É algo que nós... eu não estava vendo ele aqui, mas eu acabei de vê-lo, né? Ele quer dar um testemunho do que Deus fez na vida de sua filhinha. E eu sei que nós, no horário de verão, como eu disse no início, às vezes o pessoal chegava bem, mesmo que a gente começava às 19 horas, muitos chegavam mais tarde por causa do tempo. Mas nós começamos hoje um bom número de irmãos e nós queremos terminar o culto no horário, horário regimental, né? Mas temos um tempo e vamos ouvir o irmão Ruiter. Logo após nós vamos contribuir com nossas ofertas. É muito bom ouvir testemunho daquilo que Deus faz na nossa vida. A paz do Senhor, irmãos. Tudo bem? Irmãos, para quem não conhece ainda a minha filhinha, essa é a Júlia. A Júlia hoje está praticamente com 8 meses e meio, mais ou menos. Em dezembro do ano passado, na véspera natalina, a Júlia ficou internada. A Júlia começou a ficar gripadinha e daí, de repente, a gente teve que internar ela com pneumonia. Já em janeiro, deixando até um alerta para que os irmãos fiquem atentos e tomem devidos cuidados, a Júlia foi cometida com a dengue. Ela foi picada pelo mosquito e daí ela deu uma dengue. Em dezembro, o Senhor deu tanta graça para a gente que como a gente é pai de primeira viagem, a gente se desesperou um pouco, ficou angustiado e o Senhor, em tudo, cuidou da gente, porque
A pediatra da Júlia não poderia atender ela mais, porque ela estava gestante e teria... E a gente ficou sem, como se diz, de pé e mãos atados. Mas o Senhor, no seu cuidado, ele preparou uma médica, uma doutora por nome Natália, ela é pediatra ali no hospital evangélico e atende numa clínica chamada CardioFit. E ela nos atendeu de uma forma tão graciosa, assim, de um amor tão grande, porque é tão difícil, às vezes, a gente encontrar médicos que têm essa competência. A gente conhece muitos que têm, mas a gente também, às vezes, fica meio assim, à mercê, meio a vagar na mão desses médicos. E a gente encontrou essa pediatra que ela teve um cuidado todo especial com a Júlia, assim, quando ela estava internada com pneumonia. E no dia da convenção que estava tendo a reunião dos convencionais em Santa Helena, naquela véspera ali, naquela semana, a Júlia teve que ser internada. Ela fez os exames, as plaquetas delas estavam normais ainda, estava com plaqueta de 240 e poucos. Daí a médica foi, não, mas a gente vai fazendo os exames, todo dia vai colher sangue. E daí a Júlia colheu sangue no segundo exame, a plaqueta já tinha caído para 142. E ela falou assim, ó, ainda não é risco de internação. Aí no terceiro exame, a Júlia caiu as plaquetas para 100. Aí a médica já resolveu internar. A Júlia foi internada e no mesmo dia que ela tirou fez esse exame e coletou o sangue e apareceu 100, no mesmo dia ela fez um exame mais tarde, por volta de 9 horas da noite, e a Júlia, as plaquetas da Júlia tinham caído para 70. Quando as plaquetas da Júlia caiu para 70, a gente se desesperou. Eu já estava em casa, a Júlia estava internada e o Fernando estava com ela no hospital. Uma hora da manhã, a Fernanda me liga pedindo que a médica pediu para a gente comparecer ao hospital lá, que tinha que conversar sério com a gente. Nisso, eu fui chegando no hospital e, assim, é de praxe, a gente sempre vê alguma ambulância, alguma coisa. Eu vi uma ambulância ali e eu não sabia mais ou menos ao certo, mas, assim, eu fiquei muito preocupado. E, de repente, eu encontro com a doutora Natália no corredor e ela fala assim, olha, pode ficar tranquilo, eu estou encaminhando tudo, a sua filha vai ir para a UTI em Goiânia. Eu falei assim, para aí, mas como aí? Não estou entendendo aí, que negócio é esse? Não, a gente está encaminhando ela porque a gente está trabalhando com um passo à frente do que às vezes pode acontecer. E se ela precisar de uma UTI, em Goiânia tem, em Santa Helena também tem, mas eu conheço a de Goiânia e tenho mais acessibilidade lá, então eu já estou encaminhando ela. Irmãos, assim, para a gente que é pai, acho que muitos aqui sabem o quanto é difícil, às vezes, você encontrar o seu filho naquela situação. Mas, graças a Deus, o Senhor sempre tem nos guardado e nos dado seguro e confiança nele. A minha maior alegria não foi saber que, às vezes, o Senhor cuidou da Júlia, porque essa certeza eu já tinha que o Senhor ia cuidar. Essa certeza eu sempre tive que o Senhor iria cuidar da minha filha. Assim como o Senhor sempre cuidou da minha vida, eu sou também fruto de um grande testemunho que o Senhor me livrou aos 2 anos de idade. Eu também tinha essa fé no meu coração que o Senhor iria cuidar dela. A minha maior alegria foi em saber que a igreja, que o povo do Senhor Jesus Cristo, quando ficou sabendo dessas coisas, o amor deles foram tão grandes que começou a interceder ao Senhor, que começou a orar ao Senhor em favor da Júlia. Eu acredito que nisso, é lógico, o Senhor já tinha providenciado os médicos, mas nisso também o Senhor ouviu o clamor dessa igreja, ouviu o clamor desses irmãos que oraram pela Júlia, e hoje a gente pode glorificar o Senhor Jesus Cristo com a nossa filha recuperada. Eu acredito que no dia da reunião, ali em Santa Helena, muitos irmãos mandaram algumas mensagens. Eu tenho um trabalho que eu faço parte aqui
com muito orgulho, que é da secretaria, os irmãos mandavam mensagem, ó, nós estamos orando. O pastor Weto ali na reunião, na reunião de convenções, na reunião dos obreiros, ele levantou um clamor, as irmãs também, eu fiquei sabendo que levantou um clamor. E eu acredito que foi tão engraçado que quando os irmãos levantaram esse clamor, no mesmo dia um médico apareceu, até minha sogra hoje. Minha sogra estava no hospital e ele falou assim, olha, tem uma boa notícia, eu gostaria de dar para os pais. Mas as plaquetas da Júlia tinham caído para 55. Só que hoje, as plaquetas da Júlia estão com 126. Já é uma melhora. E a gente ficou ali mais uns dois dias, e foi quando a Júlia teve alta com as plaquetas já recuperadas em 242 mil plaquetas. Esse é o nosso testemunho, eu gostaria de compartilhar isso com os irmãos, e que em tudo, o nome do Senhor Jesus Cristo foi glorificado. Amém? Obrigado. Glória a Deus, toda honra, toda glória seja dada a Deus, Ele é fiel, aleluia, Ele cuida de nós, né, irmãos? Glória a Deus, que Deus abençoe o irmão Ruiter. Nós sabemos o desespero, né, que foi, porque uma criancinha, né, sem saber dizer o que está acontecendo, a gente quando é adulto ainda fala, olha, está doendo aqui, estou sentindo, e a criança não sabe fazer, os pais que estão ali, né, realmente desesperam, mas em tudo Deus agiu, louvado seja o nome do Senhor. Nós vamos então com o conjunto de jovens louvando ao Senhor e vamos contribuir com os nossos dízimos e ofertas para o sustento do trabalho do Senhor. Yeah.
Nós queremos agradecer a presença dos nossos irmãos visitantes e queríamos conhecer o diácono Lucas, Stefani e Joselene de Tumbiara. Onde estão? Onde são os nossos irmãos? Ah, muito bem. Estão ali, né? Samuel, sua esposa Deuslene, da Assembleia de Deus em Goiânia. Onde está nosso irmão Samuel? Ah, muito bem, está lá. Deus abençoe vocês. Também um divino, sou divino, né? E a Marli, sogros do Ruiter, e a Fabiane e o Cleiton, cunhados. Estão aí. Deus abençoe vocês. Vocês são bem-vindos aqui, né, com toda a liberdade. Os demais visitantes também sempre são bem-vindos para estarem conosco adorando a Deus. Olha, nós temos aqui convite da UDECAD. Convido a todos para a vigília que acontecerá na próxima sexta-feira, dia 26, das 22 à 1 da manhã, na congregação do bairro Primavera. Oração matinal de segunda a sexta, das 5 às 8 da manhã. Toda segunda-feira nós teremos uma oração aqui com os dirigentes de todas as congregações. Nós estaremos aqui participando de uma oração juntamente com todos aqui no templo, e teremos aí uma parte da manhã praticamente reunidos, né, para estarmos conversando, orando e decidindo também alguma coisa. Os irmãos, orem por nós. Vocês que puderem vir, venham para a oração matutina. Campanha da Ousader de 2016. Minha vida, instrumento de restauração para minha família. Todas as quartas-feiras, a partir das 14 horas. Aula de música, às quartas, às 19h30. Ensaio da banda de música, sexta-feira, 19h30, aqui no templo. Sexta-feira, culto familiar da Almadeve, na casa da irmã Noemi. DVDs do congresso na mesa de apoio após o culto. Olha, nós teremos batismo no dia 12 de março. E na próxima, será no dia da próxima ceia. Os candidatos ao batismo trazer as suas fichas até o dia 25. Vocês estão me ouvindo? Para vocês passarem, para os candidatos ao batismo, trazerem as fichas até no próximo dia 25, teremos a escola de batismo, que é indispensável para pessoas submeterem ao batismo, e acontecerá aqui nos dias 2, 29 de fevereiro, 2, 3, 4, 7 e 8 de março. Então, avise, divulgue aí para os nossos candidatos ao batismo. O irmão João Batista pede oração em favor de Getúlio, que está internado no hospital. Oração em favor da irmã Edma, que se encontra enferma. Graças a Deus, faltam 4 minutos para as 9. Nós vamos terminar adorando a Deus, agradecendo a Deus, né? Então vamos ficar de pé. Quarta-feira, pastor José está convidando todos os coristas, né? Quer uma reunião com todos os coristas. Tem ensaio quarta-feira, mas antes do ensaio, uma reunião com todos os componentes do coral, na quarta-feira, 19h30. Quantos querem oração aí? Vamos continuar orando para que Deus possa abençoar de uma maneira especial. Que essa semana seja mais uma semana de vitória para a sua família, para a sua vida, para os seus negócios. Que as mãos do Senhor estejam sempre estendidas em seu favor. Que Deus abençoe. Queremos convidar aqui o pastor Hermógio para estar fazendo oração, dando a bênção apostólica. E nós vamos continuar orando, porque a vitória é nossa pelo sangue de Jesus. A paz do Senhor para toda a igreja. Oremos. Senhor nosso Deus e Pai, em nome de Jesus, o Teu Filho amado, que estamos já te agradecendo, ó Pai, por este culto, por este momento feliz e abençoado. Ó Pai amado, pelos louvores que nesta noite foi entoado para o Senhor e também pela mensagem que ouvimos nesta noite. Sabemos que a sua palavra falou aos nossos corações. Ó Pai amado, que Deus possa abençoar, que a palavra falada nesta noite possa ficar escondida nos corações de todos nós,
para não pecarmos contra Ti, ó Deus. Pai amado, abençoando toda a igreja, guardando e protegendo, que a Tua igreja continue caminhando, ó Pai, de passos firmes, olhando para o alvo que é Cristo Jesus, o nosso Senhor. Pai, para que nada venha deter a marcha da igreja, conforme o Senhor mesmo disse, que as portas do inferno não prevalecerá contra a minha igreja. Pai amado, mas que a tua igreja continue de pé, caminhando, glorificando a Ti, ó Pai, rendendo a Ti adoração e louvor ao Teu santo nome. Ao monvão que vem aqui à frente, pedindo oração de vitória ao Teu servo, dê a ele, ó Pai, aquilo que ele necessita, para ele, para a sua família, para todos que lhe pertencem. Pai bendito, desperta-nos em paz, levanta os nossos lares, dando a noite feliz e abençoada para todos nós, que também esta semana seja abençoada, Senhor Deus, por todos nós possamos viver debaixo da bênção do Senhor. Que o Senhor abençoe, ó Pai, os comerciantes, abençoe os profissionais, abençoe o agricultor, enfim, ó Pai, todos os empresários, meu Deus, todas a categoria, ó Pai, que possa ser abençoada por Ti, aquele que está desempregado possa, nesta semana, ó Pai, ter o seu emprego, meu Deus, que todos tenham o necessário para a sua vida do dia a dia, para a glória do nome do Senhor. Seja conosco, te agradecemos por tudo no nome de Jesus. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai, a comunhão e as consolações do Espírito Santo, seja com todo o povo de Deus, agora e para todos sempre, e aqueles que são alegres com Jesus, diz amém.